31 quilos, isso mesmo, você entendeu certo, 31 quilos de drogas foram apreendidos com um homem monitorado pelo GAECO, Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado. O MG Record teve acesso a mais informações sobre a investigação. O alvo foi preso no momento em que transportava uma sacola cheia de crack. A Gisele Ferreira e o Rodney Ferreira acompanharam o desenrolar dessa operação de milhões. As drogas estavam escondidas debaixo de uma cama na casa do suspeito. Foram apreendidos 31 quilos de crack e 1 quilo de cocaína. Um prejuízo ao crime organizado superior a R$ 2 milhões. O GAECO oferece todo o nosso aparato de inteligência, tanto a Polícia Militar quanto a Polícia Civil. E quando a gente é solicitado por essas duas forças de segurança pública, a gente procura atuar com o maior êxito possível para poder auxiliá-los no trabalho de rua, em investigação, como ocorreu na data de ontem, né? A gente conseguiu prestar esse apoio à Polícia Militar, que conseguiu efetuar a prisão desse indivíduo com 32 barras de drogas. A gente tem convicção, né, de que o GAECO é um grupo que detém um aparato mais especializado para realizar esse serviço de inteligência. Então, a gente está sempre de portas abertas para as duas instituições e para as outras instituições de segurança para fornecer esse apoio. O suspeito, um homem de 40 anos, foi preso em flagrante na porta do prédio onde morava, em Ipatinga. No momento da prisão, ele estava com uma sacola com 3 quilos de crack. O homem confessou ter adquirido os entorpecentes, mas não falou a origem. Ele disse que estava tendo esse depósito dessas drogas, sim, né? Que ele pertencia ali, as drogas não era dele, estava só entregando para alguém, né? Mas a gente sabe que ele faz parte de todo um crime organizado, por isso que a gente também fez apoio, pediu apoio ao GAECO para ampliar essas informações, né? Que é necessário. Mas faz sim parte de um crime organizado para ter grande quantidade de droga, né? Foi um prejuízo muito grande para o tráfico, né? Um valor estimado aí de média de mais de R$ 600 mil de prejuízo, né? Dessas drogas, então faz parte de um grande grupo ali, de uma organização criminosa. Um homem que estava acima de qualquer suspeita. As drogas foram encontradas no apartamento onde ele morava com a família. Ainda de acordo com a polícia, o suspeito trabalhava como mototaxista e era assim que ele fazia a entrega dos entorpecentes. Muito nos deixa surpreso que a própria filha dele, em conversa com a gente, né, desconhecia o fato, né, ficou surpresa devido à prisão dele. Então, ali ele morava ali, ele entregava essa droga, ele levava, algumas pessoas pegavam com ele também. Então, ali ele residia no local também. De acordo com o delegado do GAECO, a prisão do suspeito é apenas o início de uma investigação contra o narcotráfico. A gente até puxou, né, esse auto de prisão em flagrante aqui para o GAECO para continuar a desenrolar essa investigação e apurar, né, os outros integrantes desse grupo que estaria traficando drogas no Vale do Aço. E a população do Vale do Aço pode ter certeza, né, que o trabalho vai ser feito de maneira muito séria e a gente vai conseguir tirar mais pessoas e mais drogas de circulação.